Oi, tudo bem com você? Tô aqui com minha tia. Tô aqui com a minha tia. Oi, gente. E hoje vamos fazer uma arte especial. Olha aqui, gente, olha. Minha tia vai pintar esse. E eu vou pintar esse. Vocês botam nos comentários qual foi o mais bonito. Só que eu não sei onde é os comentários, mas tudo bem. Então, vamos começar, gente. Deixa o like, gente. Deixa o like, se inscreve no canal, se já for inscrito. Ative o sininho das notificações. E vá no canal da minha prima, que é brincadeira com Pikachu D. Aqui os desenhos. Agora a gente vai pintar o dia. Agora a gente vai pintar agora. Agora a gente vai pintar agora. Já começou, né? Sim, policial. Você pegou o doce. Não, policial. Isso é verdade. Sim, policial. Mostre suas mãos. Eu sou um policial, protegendo os doces. Eita. Está faltando. Eu vou procurar quem pegou o doce. Lá, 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 lá. Eu acho que encontrei. Papai, sim, policial. Você pegou o doce. Não, policial. Isso é verdade. Sim, policial. Fique bem forte, Alexa, que fica mais bonito. Então eu vou fazer o máximo possível pra não ficar borrado. Já tá na hora do banho, filho. Pra você ficar feliz. Estou pronto. 1, 2, 3 e já. Sabe lavar o cabelo. Eu sei lavar o cabelo. Sabe lavar o rosto. Eu sei lavar o rosto. Lave as orelhas. Eu não ligo pra barulho. Eu lavo as orelhas. Lavo. Fecho os olhos pra enxaguar. Aqui, Alexa, mostra como tá ficando. Olha aqui, gente. Tá ficando assim. O meu até agora tá ficando meio demorado, né? Porque eu tô tentando caprichar, né? Eu acho que esse vai ser o primeiro desenho que eu fiz que ficou bonito. Meus dedos já tá doendo. A brilhadeira tá ficando bonita. Ficando bem forte. Tá parecendo que ela tem o cabelo curto. Isso aqui Mas aqui é o cabelo dela. Como ele tá voando? Porque tá debaixo d'água, né? Na frente, atrás e os dedos. Ó, gente, como tá ficando o meu. Tô pintando a outra camada. Que camada? Essa daqui, ó. A da roupa da Bela. Bela adormecida. Não sei quem inventou isso de Bela adormecida. Parece eu que eu acordo quase meio-dia. Ó, gente, como a gente pintar só mais um pouquinho, a gente volta com vocês, tá? Gente, voltamos com vocês. E estamos aqui, eu tô aqui na boca dela. Pintei o colar e essa parte daqui, mostro aqui, não sei. Ó da minha tia, gente, ela já tá começando a pintar a cauda. Tá até ficando bonito, né? Tá. Agora falta terminar ainda, falta muita coisa ainda. É por isso, E gente, aqui que é um lanchinho. tem outros desenhos, gente, mas a gente não vai fazer pra não ficar longo. Tá, gente? Porque se ficar muito longo, é ruim. Ô, tia, será que eu pinto dessa cor? Essas partes aqui? Gente, quer suco?
Quer suco? Gente, eu vou pintar dessa cor as partes daqui. Quer suco? Não? É o lanche. Quer? Quer? Ó, ficou bem mais parecido aí. Pronto. Você pegou biscoito. Não, você está mentindo. Não, querido. Mostre suas mãos. Quatro biscoitos. Quatro, cinco. Filha, filho. Vamos comer balas. Está querida. Obrigada, querido. Vamos comer as balas. E aí, Alex, eu não seu desenho. Eu tô começando a pintar a cauda aqui embaixo. Daria. Não tá ficando legal, tio? Tá ficando bonito. Roda das cores, roda, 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 roda. Vamos embora. Ficou legal. O seu tá parecendo bem com ela. Só o olho aqui, gente, que eu errei na cor. Queria pintar de azul e pintei... queria pintar de roxo e pintei de azul, sem querer. Eu pensava que eu tinha 2 roxos. Minha avó comprou 2 roxos. Mas não, era azul. Azul forte. É. E eu queria ter pintado de roxo, fraquinho, ia ficar mais bonito. Pra combinar com a roupa dela, a partir de cima. Aqui, gente, acabei a parte de baixo da cauda da sereia. E eu tô terminando um pouco ainda. Gente, eu vou já com vocês, tá? Né? Pra não ficar muito longo. Agora, como eu tô ainda, eu tô pintando nessa parte, nessa parte aqui, pra não ficar muito longo. Eu vou já com vocês. Mas, tipo, fica até Quando mais pintar ou um menos. pouco mais. Como pintar um pouco mais, vou já com vocês. Gente, ó, pintei aqui a saia dela. Só tô pintando o cabelo. Amostra o seu, tia. Ficou legal, eu não disse nem o livro, tá sendo legal. Vamos pintar. Terminar de pintar. Porque temos que deixar bonito. Tá, gente? Vamos terminar de pintar. Depois eu vou dar pausa de novo, gente. Eu tô dando pause porque é muito enjoativo ver só a mão. Tá? E já vai acabar o vídeo porque a gente já tá terminando. Eu não, mais ou menos, né? Minha tia também mais ou menos, porque tem um monte de coral, essas coisas, né? Tem do caranguejo. Vai ter que fazer a ponta do lápis, porque já tá pequenininha. Eu já terminei. Gente, ó, eu já terminei de pintar ela. Agora é ele. Eu vou perguntar. Não, deixa eu ver se aqui não. Ó, eu pintei esse daqui é vermelhinho. Se eu pintar o cabelo dele vai ficar feio. Deixa eu ver se esse é marrom. Agora esse é marrom. Então eu vou pintar o cabelo dele de marrom. Marrom, gente. Tchau. Agora eu vou pintar ele, o cabelo de marrom. E eu vou dizer com vocês. Gente, olha como o meu tá ficando. Pintei aqui de verde. O cabelo já tá pintado, tô pintando aqui. Vou mostrar da minha tia, gente. Ó, o da minha tia tá ficando assim. Tá?
Gente, ó, terminei aqui. É o verde agora. É o verde. Pra terminar de pintar, gente, ó. Tô terminando de pintar. Eu pintei logo ali, porque ali tava mais, tipo, mais fácil. Eu quero te ajudar. Lá, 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 lá. A rodinha eu vou colar. Tchau, o meu tá ficando bem legal. Pra o menino tá ficando meio verde. Aqui. Pronto. Aí eu acho que eu vou pegar o marrom. Deixa eu ver se esse é o marrom. Deixa eu ver se esse é o marrom. É marrom mesmo. É que tem um, gente, que é vermelho e parece que é marrom a capa, né, tia? Aí a gente tem que pintar aqui do cantinho pra ver se é... Tô quase acabando o caranguejo, Sebastião, né? Gente, ó, eu pintei aqui essas partes. Tô pintando aqui o cinto, que vai ser marrom, né, claro. E essa parte pode ser verde, tia. Qual? Essa parte aqui é verde, combinando com aqui. Com esse, é. Verde fraco. Verde fraco. E deixa eu ver se esse é verde fraco. O meu ainda vai demorar um pouco, porque tem muito detalhe. Pronto. Lari, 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 lari. E faltam algumas partes dos cabelos dela que eu não ainda pintei. Eu vou logo pintando, que é mais fácil, né? Essa parte aqui, ó. E essa aqui, ó. Fica mais detalhe. Gente, ó. Agora, ó, eu tô pintando essa parte. Essa parte aqui. E eu vou já com vocês pro vídeo ficar longo, que o vídeo já tá ficando longo. Gente, eu só vou voltar como a gente terminar de pintar a estrela, que é o dela, e o meu coração, que a gente volta com vocês como tiver no último. Gente, eu terminei já. Minha tia faltou um monte. Terminei. E o que vocês acharam? Botem nos comentários. Depois eu vou mostrar o da minha tia. Eu vou pintar só aqui. Como tá ficando, pessoal? Olha como tá ficando. O meu já terminei. Eu vou pintar o coraçãozinho, gente, gravando pra vocês. Dessa cor aqui, ó. Tem um coraçãozinho aqui em cima. Aí eu vou pintar. Da mesma cor do colar. Colador. Esse colar aqui é o que faz ela ficar dormindo, né? Eu nem me lembro. Eu nunca assisti esse desenho. Você já assistiu? Já, mas eu não me lembro não. Bota na pia. Olha aqui, gente, ó. Meu coração, como eu tô terminando com vocês. Hoje, gente, eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Eu misturei... Gente, eu misturei as slimes. E olha a cor que ficou. Gente, bem que eu disse naquele outro vídeo que ia ficar marrom. Porque todas as slimes que eu misturo ficam marrom. Já sei, eu vou pegar azul com laranja. Quer dizer, eu vou pegar roxo com... Eu vou pedir pra minha avó comprar uma de roxo com azul. Pra ver que... Acho que vai ficar rosa, né? Não sei. Mas dessa vez eu tô cansada de comprar slime, misturar e ficar assim, dessa cor. Eu tô cansada. E olha, gente, nem bateu a meta, né? Mas tudo bem. E eu misturei... Sim? Ontem, não foi? Não. Foi ontem, foi? Foi quando a Ariel tava aqui, não foi? Gente, foi como a Ariel tava aqui. Foi Terça-feira, eu acho. Foi terça-feira. Aí aqui, gente, como ficou horrível. Era bom se ficasse preto, né? Já ia ficar mais um tom mais legal. Mas olha como ficou, gente. Com um cor de... Com um cor de fossa.
Ah, tô Eu cansada não já. gostei tanto dessa cor. Mas aquelas cores, acho que é porque azul forte com laranja forte, sabia que ia ficar assim. Todas as, vocês já viram, gente? Vocês já perceberam, gente, que todas as limes que eu compro, fica cada lime que minha avó compra, na verdade, fica preta. Eu nunca vi uma slime que eu misturar ficar de uma cor diferente, tá? Nunca vi. Mas, Morrendo. tchau, eu volto já com vocês. Pera aí, gente, ó, terminou da minha tia, só que ela não vai pintar em cima que ela tá com o dedo dela tá doendo. Olha como ficou, gente. Deu uma nota de 0 a 10 pra de nós duas. Eu acho que o meu vai dar 9 e o da minha tia vai dar 10, porque o dela tá mais caprichado, o meu tá meio borradinho. Gente, bota nos comentários aí quem tirou a nota de 0 a 10, tá? Dos dois, tá? Ô, gente. E deixa um like, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Então, beijinho de coração. Tchau, tchau. Dê tchau, tia. Tchau, gente.